Seu colchão faz barulho só de pensar em virar, tá na hora de trocar, né? Falta espaço? Já pensou em dormir sobre um baú? Cabe de tudo aqui, gente. Roupa de cama, mala e até aquela bagunça que ninguém pode ver. Tu mora nesse calorzão do Nordeste e ainda dorme num colchão que esquenta mais? Aí complica, viu? O feirão de móveis e colchões já começou. Vem pra Carajás e garanta o seu colchão novo com conforto e economia.